Vor einiger Zeit ein Freund von mir verbracht die ganze Woche mir zu sagen, Monika, ich habe eine tolle Idee für einen Song, aber ich habe nur den Titel. Schick mir ein E-Mail. Ein paar Tage später, in den Morgendämmerung, rufe ich ihn an und sage es. Laia, laia, laia. Aber hat man, wer ans Telefon gegangen ist? Ja, seine Frau. Então, Giovanni Berti, percussionista maravilhoso, é o protagonista dessa história. Giovanni Berti, essa é para você. Laia, laia, laia. Mesmo que para você eu seja só um caquinho de porcelana, mesmo que para você eu seja só um miolinho de pão francês, me manda um e-mail, me tem amor, diz que me ama, que eu não reply. Seu lado esquerdo é o par perfeito, é luz e sombra, você é demais, me manda um e-mail. Laia, laia, laia. Para você eu seja só um jardinzinho da Babilônia, mesmo que para você eu seja só um tijolinho a mais no muro, me manda um e-mail, me tem amor, diz que me ama, que eu não reply. Seu lado esquerdo é o par perfeito, enche de alegria minha caixa postal, me manda um e-mail. Laia, laia, laia. Você é demais, me manda um e-mail, que eu dou reply, me manda um e-mail, você é demais.